voltamos com o Frente a Frente, hoje com a presença do secretário estadual da Educação, José Clóvis de Azevedo. E para entrevistá-lo, convidamos o jornalista César Fraga, editor do jornal Extra Classe, Flávio Pereira, colunista de política do jornal O Sul, e Denise De Roque, repórter da agência Rádio Web e professora da Faculdade de Comunicação Social da Uniriter. E você pode comentar, curtir e compartilhar a nossa página no Facebook. O endereço é facebook.com/frenteafrente-tv. Secretário, na abertura do programa eu falei também sobre as questões das escolas em tempo integral. O Estado tem 29 escolas nessa modalidade hoje, existe uma lei para ampliar este quadro. Mas a Lei de Diretrizes e Bases da Educação, precisamente o artigo 34, ela fala que progressivamente as escolas em tempo integral iam ser aplicadas no Brasil, só que a lei é de 1996, 18 anos atrás. Por que é tão difícil aplicar o ensino integral? Bom, as mudanças em educação, elas são sempre difíceis, né? E os efeitos de médio e longo prazo. Quer dizer, a nossa LDB, ela não foi ainda aplicada na sua plenitude. Inclusive, quando nós estamos fazendo uma reforma curricular no ensino médio, muita gente se surpreende, mas isso é uma novidade? Então, não, nós estamos aplicando os conceitos da LDB. Na prática, estamos buscando aplicar tudo aquilo que a LDB colocou como as possibilidades de mudança, né, na educação brasileira. A mesma coisa é o tempo integral. O tempo integral exige um investimento muito alto, né, para que se amplie ou se dobre o tempo de permanência. E uma permanência tem que ser do aluno com qualidade, com aprendizagem, né? Nós não podemos simplesmente fazer mais do mesmo. É preciso que haja uma concepção curricular, né? E ao mesmo tempo que os professores envolvidos no tempo integral, eles assumam a responsabilidade de contribuir para garantir a aprendizagem de todos. Porque esse é o espírito da educação. A escola não foi feita para eliminar, para selecionar, para reprovar. A escola tem como missão a aprendizagem de todos, principalmente a escola pública, né? Então, o tempo integral precisa também essa elaboração. Não basta nós ampliarmos o tempo na escola e não modificarmos, né, os critérios, as concepções de conhecimento, a organização do ensino, o currículo, a avaliação, enfim, todas aquelas questões que são essenciais e inerentes à melhoria da aprendizagem. São mais de 2.500 escolas no Rio Grande do Sul, escolas estaduais. Existe uma previsão de quando todas elas serão tempo integral? Não, nós não podemos garantir que quando, até porque nós estamos com 10 meses de mandato, né? Mas nós queremos, de fato, construir esse projeto, construir uma proposta estratégica de implantação do tempo integral para toda a rede, né, a médio e longo prazo. Você sabe qual vai ser a prioridade? Quer dizer, já que não se pode implantar inicialmente em todas, você já pensa em qual critério adotar para definir em quais locais oferecer primeiro o ensino integral? Nós temos, assim, algumas diretrizes, né, que são aquelas escolas onde há maior ociosidade, que o espaço já está dado, o investimento é menor, né, para se iniciar, e também articular isso com as áreas periféricas, onde os problemas sociais são mais agudos, principalmente os territórios da paz. Nem sempre os dois elementos coincidem, né? Mas esse é o nosso esforço, né, de começar por aí. Além da questão da escola integral, tem a inclusão dos alunos com deficiência. Sabe-se que nos últimos 3 anos, principalmente de 2010 a 2013, praticamente dobrou o atendimento das escolas estaduais a esses alunos. O que está sendo feito de efetivo para que esse atendimento seja feito com qualidade e que os professores tenham uma preparação adequada para receber essa demanda? Aliás, sobre isso, secretário, até houve recentemente um movimento estatal no sentido de acabar com essa, digamos, separação de alunos especiais, colocando-os todos numa classe única, o que gerou até uma mobilização nacional de que as coisas fiquem como está, porque isso, inclusive, fecharia, inviabilizaria alguns estabelecimentos, tipo a Paz, tipo instituições que cuidam preferencialmente desses alunos ou dessas crianças. A tendência mundial,
né? E é uma orientação da Unesco, né? Já desde os anos 90, né? E dos grandes encontros mundiais de educação, é a integração do aluno com deficiência na turma normal e não a segregação. Mas ela não pode ser só numérica, né, secretária? Não pode ser numérica e tem que ter condições para isso, né? E isto isso é uma construção, e essa construção ela tem evoluído muito, né? Tanto no investimento que se faz quanto nos resultados. Mas ainda muito há o que fazer, né? Por exemplo, a maioria das nossas escolas, elas ainda não têm acessibilidade, né? Nós estamos, a cada reforma que nós fazemos, nós colocamos já a acessibilidade como um elemento essencial. Nós estamos criando, né, o professor, o cargo de Libras, né, para que nós possamos ter em todas as turmas que tenha surdo, né, um monitor que possa assessorar o professor. Nós estamos também criando a figura do monitor, né, para todas as turmas que tem o aluno especial, ou mobilidade, ou outra síndrome que for, né? Então, isto está sendo construído, está avançando, e cada ano que nós temos melhorias e com investimento também em equipamentos para cegos. Tem a questão dos alunos cegos também, né? Que é bem mais complexo. É bem mais complexo. Nós investimos no ano passado mais de 3 milhões nesses equipamentos, né? Ainda tudo isso é insuficiente. São as salas multifuncionais? Exato, salas multifuncionais, né? Como é que funciona essas salas? A produção de aparelhos que produz material em braille, né? As salas multifuncionais, elas atendem esses alunos como uma forma segregada, mas como um atendimento que orienta tanto o aluno como o professor como a família e garante, né, que através da sala garante que o aluno tenha acesso a determinados processos que lá na sala de aula ainda é impossível para ele. Existe uma organização, um planejamento do governo para expandir, porque ainda é pequeno o número dessas salas? Existe já um grande número dessas salas, né? Aliás, nós criamos essas salas ainda na Prefeitura de Porto Alegre nos anos 90, na nossa gestão, na Secretaria de Educação, e ela depois esse modelo foi assumido e aperfeiçoado pelo MEC. E nós hoje já temos um grande número, não recordo aqui o número que nós temos, mas é grande, né? E sempre que necessário nós estamos ampliando. Secretário, esse tema é relevante, mas há outros temas que eu até gostaria de propor e que ainda são objeto de muita preocupação em algumas áreas. Recentemente, lá na redação do jornal O Sul e em outras mídias, ganhou muito destaque a questão das obras da Secretaria de Educação, e a denúncia de supostas irregularidades que afetaram a outra pasta, que seria a responsável pela execução das obras, que é a Secretaria de Obras. Enfim, como é que está essa questão? Se chegou uma solução quanto a essas falhas apontadas? A Secretaria tem um controle da qualidade dessas obras hoje? Elas estão sendo entregues no prazo? De um modo geral, qual é a situação hoje desse fato? Bom, que teve uma repercussão muito grande. Eu quero separar aqui a questão da qualidade das obras e da investigação que a operação policial está fazendo, que sobre essa eu não tenho como opinar. Foi feita a pedido da secretaria ou foi... Não foi feito a nosso pedido. Não, o que a secretaria sempre se preocupou é com a qualidade das obras, né? Com a qualidade. Quer dizer, existe uma tradição na educação brasileira, né, de que escola pode ser qualquer coisa, né? Que não tem que ser um ambiente agradável, estético, limpo e de qualidade material, né? E nós, como viemos da escola, nós não aceitamos isso. Nós não aceitamos. A primeira coisa que eu fiz foi alertar sempre a essas questões. Nós queremos obras de qualidade e o Estado paga sempre o preço de tabela, que é o preço de qualidade, né? Então,
E eu claro, eu vinha sempre alertando isso, inclusive fotografando, né, escolas que não ficaram boas, né? E então, quando eu falei e falo, né, na irregularidade, irregularidade para mim é diferente de fraude. Irregularidade é quando você vê que uma obra não foi feita com a qualidade que está no seu memorial descritivo, né, de material e tal. Bom, nós levantamos 21 dessas obras, né, depois se constatou que 6 delas não eram propriamente obras mal feitas, mas era o projeto inicial que era mal feito, que não considerava determinadas necessidades da escola, e 15 obras tinham problema de qualidade e que foi acertado com as empresas, né, para que elas retomassem o canteiro, e a maioria dessas 15 já houve uma retomada das empresas do canteiro de obras, né, foi uma negociação feita pela Secretaria de Obras, né, que atendeu prontamente essa nossa solicitação, e a maioria desses casos já estão bem encaminhados. Algum, né, caso que chegou com seu conhecimento que tinha sido fraude? Não, eu não tenho não tenho conhecimento de fraude, né, e eu também não me relaciono com as empresas, né, não, a obra ela é feita pela Secretaria de Obras, né, e acredito que as obras mal feitas, elas são, que aconteceram, é o resultado de um período de muito aquecimento da construção civil, né, e de uma carência de mão de obra qualificada para a construção civil, e quem sabe também trabalho mal administrado, né, das próprias empresas, né, nesse sentido. Mas eu não posso fazer juízo além disto, né, que é a constatação de problemas que teriam que ser corrigidos e foram corrigidos ou estão sendo corrigidos. O senhor tem, na medida do possível, pessoalmente conferido isso? Continua, sim, tendo tempo para isso? Sim, eu tenho uma equipe, né, de 3 pessoas e mais um fotógrafo que percorre todas as obras, principalmente em Porto Alegre, na Grande Porto Alegre, onde os problemas aparecem com mais força, né? No interior, geralmente, as obras são muito mais bem feitas, porque há um controle maior da comunidade, muitas vezes a empresa é da própria comunidade ou o pessoal do quadro da empresa é da comunidade, e a escola pública é a única na comunidade, ela é muito observada, muito cuidada, o que não acontece nas grandes periferias urbanas, onde as comunidades não têm o envolvimento que deveriam ter com a questão das obras. Mas eu queria dizer também que eu tomei medidas muito antes da Operação Kilowatts, né, além de fotografar e acompanhar, a Secretaria de Educação, ela descentralizou a fiscalização de contrato, porque a Secretaria de Obras, através dos seus engenheiros, faz a fiscalização da obra, a fiscalização técnica, e o contrato é feito pela Secretaria de Educação. E eu institui, eu descentralizei criamos o fiscal de contratos na escola, o diretor ou alguém indicado por ele. Ele, de posse do memorial descritivo da obra, do contrato, né, e do valor, do preço, do investimento, ele vai no dia a dia fiscalizar o cumprimento do contrato, enquanto que o engenheiro da SEDUC fiscaliza a questão técnica da obra. Secretário, né? Sobre essa questão das obras aqui no Estado, com o reinício das aulas vieram à tona alguns problemas estruturais das escolas, muitas delas com falta do PPCI, o Plano de Prevenção e Combate a Incêndio. Como a Secretaria está fazendo isso nas reformas desses prédios?